Jornal da Cidade. Oferecimento Colégio e Pré-Vestibular Losango. Sistema de Ensino Bernoulli. Cacau Show. Surpreenda quem você ama com presentes Cacau Show. 3821-2173. E Crédito Alto. Financiamento rápido e sem burocracia e veículos zero quilômetro. Na edição de hoje do Jornal da Cidade, a gente fala do Lavras Vôlei. O time masculino vai ser uma parceria com o Sada Cruzeiro e já estreia em setembro. Também tem a campanha de vacinação contra o sarampo e a pólio. Aqui em Lavras ainda falta muita criança para ser imunizada. E você ainda confere as novidades do Tem Ofertas e a previsão do tempo para quinta-feira. A gente começa o jornal de hoje falando da campanha de vacinação contra o sarampo e a poliomielite. As doses são para crianças menores de 5 anos. Aqui em Lavras, a Secretaria Municipal de Saúde divulgou um balanço da campanha que segue bem devagar. Até agora, só 54% dessas crianças é que foram imunizadas. Os postos de saúde aqui da cidade estão funcionando em horário ampliado até às 15 para 6 da tarde. No PSF da Chacrinha, que fica no centro, o pessoal atende direto, sem fechar para o almoço. Nesse fim de semana, também vão ter dois pontos especiais de vacinação aqui em Lavras. No sábado, é lá na Zona Norte, na sede do antigo Clube dos Comerciários. Vai ser das 8 horas da manhã até as 4 da tarde. Já no domingo, a equipe de imunização vai estar na Praça Augusto Silva, no centro, na parte da manhã, durante a feira de culinária e artesanato. E hoje é quarta-feira, dia de novidades no Tem Ofertas. Os programas vão ao ar toda semana aqui no canal do Lavras.tv. Neles você acompanha o que tem de melhor no comércio e no setor de prestação de serviços, além de várias promoções. O bom é que dá para assistir de onde e quando você quiser, pelo computador, celular ou tablet. E para quem quer anunciar e divulgar a marca ou empresa aqui com a gente, é só mandar um e-mail, o endereço é comercial@lavras.tv. Já vamos direto para a previsão do tempo. A quinta-feira aqui em Lavras deve ser de sol e céu com algumas nuvens. A temperatura varia entre a mínima de 12 graus e a máxima de 27. Não deve chover nessa quinta, ventos em 11 km por hora e o clima continua bem seco, com a umidade do ar na casa dos 37%. Essa semana aconteceu o lançamento oficial da equipe masculina do Lavras Vôlei. O time já estreia em setembro no Campeonato Mineiro. O lançamento da nova equipe foi no Centro de Cultura da Universidade Federal, aqui de Lavras. Iniciamos o projeto no ano passado através da equipe de vôlei feminino. O projeto foi um sucesso, tanto do ponto de vista da organização quanto do apoio da população da cidade. E nós fomos brindados com a oportunidade de termos o Mineiro masculino esse ano e a possibilidade no ano de 2019, então. E nós construímos isso e hoje nós finalizamos, ou concretizamos, melhor dizendo, essa parceria de sucesso aqui junto com a equipe do Sada e agora Lavras Sada Vôlei Masculino. A equipe masculina é uma parceria com o Sada Cruzeiro. Eles vão compor o time com jogadores que têm experiência e futuro no esporte. Vamos entregar 14 atletas com o treinador. Lá vão entregar a estrutura e vamos fazer com que esses meninos se identifiquem com a cidade e a cidade se identifique com esse projeto. Vamos tentar conquistar os campeonatos que a gente disputar, lógico, né, mas com foco principal em conseguir uma vaga para a Liga B. Conseguindo a vaga para a Liga B, vamos trabalhar com tudo para conseguir uma vaga na elite do vôlei e ter um time de Lavras aí com o nosso apoio na elite principal. Esse é o nosso objetivo, a gente conta muito com o pessoal de Lavras, conta muito com o apoio e nós vamos fazer nossa parte, dar todo o suporte necessário, toda a estrutura que nós já temos. O time masculino do Lavras Vôlei vai estrear no Campeonato Mineiro já no próximo dia 13 de setembro. Segundo o presidente da Federação Mineira de Vôlei, o sucesso da equipe feminina no ano passado foi mais um incentivo para a criação desse time com os rapazes. Duas equipes, no masculino e no feminino,
estarem hoje representando a cidade no cenário nacional, isso eu tenho certeza que vai ser muito legal. O público pode esperar aí grandes jogos e, claro, a gente espera ver lá o ginásio do LTC, da UFLA, onde os jogos forem realizados, sempre lotados, como foi a Superliga B, que com certeza aqui encheu os nossos olhos aqui de orgulho, porque foi muito legal ver todo aquele público empurrando a meninada. Era um time muito jovem, mas um time que vestiu muito bem a camisa, e que isso foi muito legal para o vôlei. E aí a gente está colhendo o fruto, trazendo também uma parceria com o Sada Cruzeiro, que vai engrandecer ainda mais esse voleibol aqui em Lavras. A estreia do time masculino no dia 13 de setembro vai ser lá em Três Corações. Já a primeira partida aqui em Lavras está marcada para 17 de setembro, uma segunda-feira, no ginásio do LTC. E assim a gente encerra essa edição do Jornal da Cidade, que está de volta amanhã. Tchau!